Olá pessoal, vou postar para vocês aqui hoje um vídeo sobre a observação de aves em área urbana, uma parte assim bem central da minha cidade aqui. Eu aproveitei para fazer esse vídeo porque nós estamos numa época assim de muita instabilidade no clima, né? Muita chuva, as estradas rurais estão com muito barro, então nós estamos num domingo de manhã, agora estamos em torno de 8 horas da manhã e saí para visitar um bairro aqui em Muriaé, chama Bairro Coronel Isalino. Nós chegamos nesse bairro, eu peguei essa primeira rua que vai assim margeando o rio Muriaé, então no final dela, por acaso, eu me deparei com uma atividade de aves ali, muito grande. É porque um morador ali do bairro ali tem o hábito de colocar comida para passarinhos. Então achei bem interessante e dei uma paradinha ali. E a atividade foi só aumentando, porque o que passarinho gosta é isso: é água, árvore e comida, né? E era o que tinha ali na região ali para eles ali. E eu resolvi até voltar à tarde porque tinha pouca comida. Eles já tinham quase acabado com a alimentação. O morador ali estava colocando ali, parece que era farelo de arroz ou trigo. Então eu resolvi levar mais sementes ali para eles ali, alpiste, isso na parte da tarde. E por isso eu acabei também dividindo em dois vídeos, a apresentação em dois vídeos, sabe? Porque senão ia ficar muito grande, porque foram muitas fotos, vocês vão ver aqui. Deu para registrar uns pássaros muito bonitos ali, começando aqui por essa rolinha roxa.
Bom, pessoal, essa apresentação aí foi essa primeira parte, como eu falei, né? Foi na parte da manhã. Nessa hora aí já estávamos por volta de meio-dia, então eu fui almoçar já com a intenção de voltar com uma quantidade maior, né? Trazer mais variedades de sementes para os passarinhos. Eu gostei muito dessa atividade aí, de ver essa atividade desses passarinhos aí. Então eu consegui fotografar o cardeal do Nordeste, mas não consegui filmar. Ele não me deu chance para filmá-lo, né? Eu precisaria de um tempinho maior, assim. Ele se espantou comigo ali. Então eu falei, eu vou estar à tarde, eu vou voltar e conseguir fazer uns vídeos muito bonitos do cardeal. Então vocês assistem o próximo vídeo, tá? Ficou bem legal também. Um abraço para todos aí.